for escrito, que deixa o nosso Natal muito mais bonito. E é esses mitos, beleza? Hoje nós viemos pra mais um vídeo de Murder Mystery 2. E hoje nós viemos aqui pra matar o Nipu. Quê? Coitado do Nipu, como é assim? Porque eu é um murderer. Dudu, oi. Bom dia, Dudu. Já começamos como, né, Duduzinho? Ei, você tem que arrumar a configuração aí, Dudu. Eu já arrumei pro modo lobby, pronto. Isso, arruma pro modo lobby. E o desafio de hoje é o murder em primeira pessoa. Configura aí, Dudu. Pronto, primeira pessoa. Aê! Agora os mitos estão aqui com a gente e a gente pode começar a brincadeira. Vamos lá. Opa, começa aí, Dudu. Galera, esse é o modo hardcore. Hardcore, olha. Não, esse modo vai dar agonia. Vai dar agonia. Agonia. Dudu, você não vai conseguir ver tua cabeça. Não, pera, quê? Galera, quem acabou de chegar no canal do Dudu aí, tá vendo o primeiro vídeo no canal dele? Você pode se inscrever no canal? Vai ajudar de... Ih, Dudu, não tá em primeira pessoa. Não, calma, depois da segunda. Ah, vai mudar, né? Vai ajudar demais se você se inscrever no canal do Dudu. A gente tá tentando realizar o sonho de chegar a 1 milhão de inscritos. Ai, você... meu Deus. Nossa, agora começou a agonia. Da hora, eles deixam em terceira pessoa só pra sentir o gostinho, né? É, pra dar um gostinho. Meu amigo, mano, agora é hora de dar agonia. Ai, que agonia. Eu não consigo ver meu próprio corpo, mano. Eita, tem alguém matando. Eu só escutei o barulho. Tá do meu lado, eu vou morrer. Lá, cadê? Eu escutei de novo. Eu não tô escutando. Meu Deus, tá ali. Meu Deus. Ali, ali, ali. Help, help, me ajuda. Me ajuda. Quem que é? Meu Deus. Ai, ele tá ali. É o cara de marrom. Meu Deus. Ele tá camperando na arma, galera. Ai, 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 ele tá aqui. Não! Não! Peguei a arma. Calma. Boa, Dudu, vai. Tamo na tua. Ai, Jesus! Morreu! Não, Jô. Atira! Mete bala nele, Dudu. Ele já sabe que eu tô com a arma? Você é a única esperança da nação, Dudu. Cadê? Calma. É o Guto. Ai, que agonia. Ai, meu Deus! Morri! Mano, que facada, hein? Mano, é muita agonia! Ai, como burro! Mano, ele acertou. Nossa! E o Davi gigante mais uma vez mostrou que é gigante. Não é a primeira vez que ele salva o dia, não é mesmo? Foi eu que salvei! Foi você? Foi eu! Eu tava expectando o Davi gigante, mas ele já salvou o dia outra vez também. Isso! Tá, você é impostor! Eu sou impostor! Não, Dudu, se controla. Você não pode ser um impostor. Por que eu sou um impostor? Você não pode ser um impostor. Mano, eu achei um lugar muito escondido. Sério que já começaram a matar? Já. Você é um cara de roxo, Nipu? Eu não sei. Quem que tá matando? Eu tô com medo. Tá, eu achei um lugar muito escondido, só que tem 3 comigo, da hora. Agora tem só um com você? Sim. Sou eu! Oi! E aí, ó, cara? Ó o cara. Morremos, Nipu. Morremos. Acabou o canal. Acabou o canal. Ai, que susto! Que susto! Morremos, Biano, acabou o canal. Ah, tem um cara que não tá onde eu tô, mano. Meu Deus. Não é por nada, mas ele está no meio de vocês. Eita, não, é sério? Você tá muito perto dele. Será se é? Eu não lembro, Nipu, mas eu acho que é, né? Mas eu não sei nem de que você tá falando. É um desses loirinhos de verde aí, ó. Só que tem um monte. Sim, cara. Verdade, eu acho que é mesmo. Ué, cadê o murder, mano? Cadê o murder? O Ryan tá sentado na minha cabeça, mano. Achei! Achei! Achou? É o Davi gigante! Ai! Ah, não, Dudu, de novo. Meu amigo. É muito agoniante jogar primeira pessoa, cara. Que ruim! Mais uma vez o Dudu não conseguiu ser o herói do dia. Mais uma vez, mano. É muito difícil acertar o tiro. Ele pegou a nem. Meu, ele tá fazendo a limpa. Nossa, tá muito. E acabou, galera. Ele não conseguiu achar os outros 2 que faltava. E bora pra próxima, gente. Bora! Eu quero ser murder em primeira pessoa. Eu também quero. E agora o murder será alguém muito silencioso que entrará pelos cantos laterais do universitário. Quê? Espero que não foi mal, galera. Me empolguei um pouco. Tomei muito Gatorade. Quê? Gatorade. Não.
Não, corta essa parte, editor. Não tem nada que divulgar, Gatorade. Tomei muito todinho, galera. Foi mal. Mas também tá divulgando todinho, mano. Não, corta essa parte, editor. Eu tomei muita água. Mas tá divulgando essa mesmo, cara. Corta essa parte, editor. Tomei muito tomada. Quê? Não, não, tomei muito ar. Eu acho que tem alguém com faca perto de mim. Eu só tô andando pelo mapa de boinha na lagoa. Dudu, você tá estranho, Dudu. Pera aí que eu vou colocar em primeira pessoa pra ver melhor. Quê? Cabeça pra jogar isso aqui, gente. Oi, pessoa que tá lá fora. Não, não! Ah, um cara com roupa amarela e com ele cabelo. Ele é amarelo, com cabelo amarelo e é tudo cabelo amarelo. Amarelo. E o cara da arma tá atrás dele metendo tiro. Aí! Mano, eu errei dois tiros com o cara sem me ver, mano. Ah, não. Boa, ah, foi você de novo, era o mago. Foi, não, mas da primeira vez eu fui herói, não o Chilipe. Eita, tu tá heróizão, que é hein? Isso? Matador. Matador de onça. Eu posso aproveitar os 7 segundos com a câmera longe. O xerife de novo. Não, engraçado que eu já fui colocando em primeira pessoa a hora que começou a partida, né? Eu também faço isso pra mim não me acostumar com o terceiro pessoa. É, pra não querer se empolgar, tá em terceira pessoa, né? Eu gosto de ver a minha skin antes de começar. Eu não sei porquê, mas eu acho que o Murder é alguém que tem faca. Eu também acho. É, foi ele mesmo, Bela. Ah, tem 1 milhão de pessoas aqui fora. Chegou uma mulherzinha de cabelo vermelho, vai meter a faca? Não meteu. Vai meter a faca? Não meteu a faca. Qual que é você aqui, pai? Ó, eu sou o cara aqui no cantinho, aqui, ó, pulando. Põe, oi, amiguinho, aqui, rapidinho. Ah, você lá em cima? Rapidinho. Olha, amiguinho. Nossa. É, de novo. Ai, meu dedo. O quê? Que? Dedo, mano. Vocês não escutaram o barulho no meu teclado? Não. Não. Cara, eu levei um susto com o barulho do tiro. De novo. Pareceu uma faca de um tiro, mano. E o sim. Dani, e o Dani... Ah, mano, você tá zoando. Meu Deus, Ciro. Tá muito clone. Nossa, mano, herói. O dedo no teclado com o susto que eu levei. Eu pertinho de boa, de repente, pau! A gente pulandinho de boa ali, né, pai? Eu tava olhando pra cada pessoa. A primeira pessoa que puxasse uma faca, eu dava bala. Você tá matando, hein, Romago? É, rapaz, só espera virar morder. Eu sou uma menininha agora, gente. Eu sou uma menininha. Menina, menina. Uma menina. Menininha. Olha, entra aí, pessoa. Opa, já morri, galera. Já mataram. E você era xerife? Não, não era xerife. Eu tô andando pelo mapa com um cara me seguindo e eu tô com medo. Eu também tô com medo. Ah, mas não, esse daqui eu sei que ele não é. Não confio em ninguém. Socorro. Vou chamar minha mãe, hein? Só pra avisar. Se eu chamar minha mãe, o bicho pega. Vocês estão ligados, né? Eita. Não, me matou. Ele tá com uma roupa um ciano escuro. Não, ai, se ele te matou, você não pode falar. Oxi. Eu nem sei que cor que é aquela. Eu nem sei que cor que é aquela. Eu só tô vendo gente de verde o tempo todo. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus, corre! Ai, deve ser que fui cara. Teleportado, que sorte. Nossa, no último segundo eu fui teleportado, pai. Abre! Ai, não. Meu, que agonia. Abre! Ai, que agonia. Ai, ai, vou morrer. Ô, pai, você não viu o que eu passei, pai. O Murder tava na minha frente. Cara, a gente tem que estar olhando toda hora, Dudu. Ei, você tá vivo, então você pode dizer quem é o Murder. O Murder é um cara de oceano com... Esqueci. Com esqueci, boa. Aqui, ó, ele tá aqui. Ele tá aqui, corre. Ai, ai, socorro. Não é socorro. Esse daí, é um outro, é um outro. Ah, é outro? Calma. É esse então... aí, ó. Ai, ele tá atacando facas. Socorro. Ninguém alguém tá com a pistola. Pai, alguém vai ter que ir lá pegar. Sei onde tá, eu vou ir lá. Ah, eu vou tentar dar a volta por algum lugar aqui. Tenta enrolar ele. Pra ver se eu consigo. Pior que aqui não tem saída, mano. Meu amigo. Toca a pistola, pai. Toca a pistola. Toca! Isso aqui? Xerifástico! Boa, Duduzão. Sempre acreditei, filho. Sempre pai, no último segundo! No último segundo eu teleportei e o cara não conseguiu me matar. Ah, na moral, quero o Guto de novo, Dudu. Tá repetindo toda hora os murder. É clone, mano. Oh, murderer. Murderer. Eu vou matar todos. Sério? Oh, uma menina. Sério que você é o murder?
Não sei. Será se eu sou? É, não dá pra saber quem que é você, né? Então... Verdade, eu sou verde mesmo. É? Eu sou. Meu amigo, quem que é você, Duduzinho? Eu não sei. Fala pro papai, tá for. Quem é você, Duduzinho? Como que usa emote desse jeito? Alguém me diz. Como assim? Você tá apertando os números. Número 3. Será se eu tô sentado? Acho que eu tô. Eu acho que eu já matei dois. Ô, louco, boa. Eu tô escondidinho, você nunca vai me achar. Você nunca vai me achar, Duduzinho. Eu vou sim, você nunca. Rafa, o Dudu vai achar o papai? O Dudu é um murder. Fala pra ele. Ele não vai achar. Nunca, né? Nunca. Ixi, o xerife tá atirando no Dudu. Tá atirando em mim? Nem é, eu escutei um barulho de tiro, você não viu? Será que ele atirou aleatoriamente pra qualquer lado? Eu não tenho a mínima ideia. Será se é isso? Eita, escutei um barulho de facada. Não, mentira, não escutei, eu não tô perto. E eu morri. Quê? Não, Iromago. Calma. Não, Iromago. Não. Ele já sabe que sou eu. O murder da faca. Toma! Eita, morreu mais um. Tô ficando preocupado. Tá todo mundo morrendo. Ai, legal. O cara teleportou. Nossa. Aqui. Legal. Toda hora alguém pega uma arma pra dar tiro no Dudu, meu amigo. Né? Eu quero também. Eu também quero pegar essa arma pra dar tiro, Dudu. Dá licença. Cara, o murder invisível. Só em pensar, Rafinha, se o papai der um grito do nada, filho, não se assusta, tá? Porque só em pensar que o Dudu deve estar invisível e que de repente eu posso simplesmente morrer, eu já fico apavorado. Tipo assim, ó, buh! Ai! Faz isso não. Ele vai me achar aqui. Você matou o cara que tava com a arma? Matei. Uou! Tomou na testa, Dudu. Meu amigo. Ah, não! Escondido ainda. Tinha mais um monte de gente. Ah, mano, é mais difícil. Gente, tá aparecendo dois videozinhos aí na tela. Clica num dos dois, vocês vão gostar. Valeu, gente. Fica com Deus. Tchau. Valeu.